John, o que foi que aconteceu, John? Ei. John, onde é que eu estou? Vocês também? Tira a mão de mim! Me solta! John. Ah, calma. John, calma, John. Calma. Por favor, tira isso de perto de mim. Isso o quê, John? Isso o quê? A bruxa! Tira ela de perto de mim, a bruxa! Calma, ela calma. Quer me pegar! Calma, John. Do que você está falando? A bruxa! Bruxa! John, te acalma, John. Conta pra nós o que aconteceu, John. O que você viu? Estou com medo. Você precisa contar o que aconteceu. John, nos conte tudo o que você viu, John. Eu só lembro que eu estava indo para Igarapé aí. Você só pode estar de brincadeira com nós, John. Gente, peraí. Tem uma marca aqui. Alguma coisa aconteceu com o local. É, precisamos voltar lá e analisar o local. É, se tudo isso for uma invenção, nós vamos descobrir. Vocês precisam voltar lá. Ai, me deu vontade de ir lá. Eu acho que eu vou lá. Ah, pessoal, eu acho que eu também vou lá. Podem ir. Isso. Aí eu tô perdido. Quem é você? Lia! Onde é que vocês estão? Johnny! Cadê vocês? Pessoal! Onde é que vocês estão? Lia! Johnny! Tá
que foi isso? Gente, Elia, por favor, vem pra cá, eu tô com medo. Lia! Johnny! Eu tô com medo, vem me ajudar! Por favor! Johnny! Para de graça, gente! Não tem graça nenhuma comigo! Lia! Agora é sua vez.